watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy. To be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphor of the Meu, isso não é brincadeira. Não é. E daí, ó, só de olhar assim, não me quer. Deu Rio das Treta, eu acho. Eles falam, desculpa o palavreado, mas é o jeito que eles chamavam essa o rio onde que os escravos, né? Sim. Daí foi apelidado, né, de Rio das Pretas, né? É. Por causa dos escravos que tomavam banho aí, né? Aí é muito cabuloso, né? A gente escutou uns negócios muito cabulosos. Fingi que eu não li. Boa noite. Ele não pode afirmar nada porque a gente escutou passo, mas a gente não sabia o que era. Se era bicho, pessoa, entidade. É. As coisas que a gente sempre tá falando, a gente não pode afirmar porque pode ser barulho da natureza. É isso. Quem é que tá aí? A gente julga o sobrenatural, né? É. Às vezes é um gambá tá passando lá. É, já aconteceu várias vezes. Tem que ver, né? É. E até um inscrito falou. Agora o negócio tá ficando. Nessa mesma rota aí. Punk, ah, era um. Uma coruja, um passarinho, né? Uma coruja, um passarinho, eu até falei, brinquei, né? Uma coruja obesa mesmo, pra quebrar um galho de árvore, que a gente escutou um galho de árvore quebrando no chão. E geralmente a coruja não anda, né? É, não anda. É, coruja, passarinho. No meio da mata, né? Não. E pra quebrar um galho, sabe como ninguém tivesse quebrando um galho? Poderia ser um lobo guará? Poderia ser. Poderia, mas a gente não viu. Poderia ser um cachorro. Eu acho que tava lá no meio, um gato também, tem gatos que vivem na mata, ou o sobrenatural, mas a gente não pode afirmar, né? Não dá pra saber. Não dá pra ter um... afirmar até acontecer e realmente ver, né? E aí, mexeu alguma coisa no carro. Esse dia foi louco, hein? Aí não sei o que mexeu no carro. A maçaneta do carro deu uma estrada ali violento, né? Sei lá o que que era, mas... Não... Queria entrar no meu carro, hein? Queria carona, né? É. Barulho. Alguém puxando uma cinta. Cara, nossa cara é bonita. Ele tá um cagado da bexiga, né? Tu viu? Não, quem é mexeu no meu carro aqui? Você viu que... O barulho é nítido, cara. Nítido. Não, a nossa cara é de cagaço. Puxando. Não, que realmente no, foi aí mesmo, cara, que realmente o cara contou pra você. Passava um vulto gigante, né? Gigante, que quebrou os quatro, furou os três pneus do carro dele na mesma hora, imagina. Putz, grilo, velho. Aí mexeu no meu carro, eu imagino o quê? Você é louco. É arrastar meu carro ali. Será que é um espírito do Hulk que tá ali? A cara, nossa. Toma S. Toma isso. Toma no meu. Quem mexeu no meu carro aqui? Era o espírito do Washington, o padre Washington, né? Toma esse distraído. Mas esse dia aí foi bem cabuloso, macabro, mesmo, cabuloso mesmo. Isso daí também foi foda. Esse... Uma porta. Porra, eita. Esse dia foi... Passado. Nossa. Olha, até arrepia, cara. Porra. Sorte que você virou bem na hora a porta fechando. Não, né? É porque fez barulho. Parecia que tinha alguém entrando lá, entendeu? E quer ver? Vou voltar não aqui. Tem corte, ó. Pena que aí não vou mostrar a gente subindo, mas tem um vídeo completo, né? É, pra quem tiver curiosidade, entra nos vídeos lá. Eu vi barulho atrás. E aí quando eu fui ver, ó, a porta fechou. Verdade, entendeu? Se falou. Parecia que tinha alguém que abriu a porta e. Eita! Aí eu fiquei cabreiro. Será que tem alguém lá dentro? Algum morador de rua? Foi o meu pensamento isso daí. Subiu lá, não tinha ninguém. Você viu? Você viu a porta? E o cagaço subiu lá em cima. O cara dá um pontapé lá, né? Espécie bambendo as escadas. Viu? Sussurrou alguma coisa, hein? Isso é estranho, né? Isso aí foi na onde? Ah, esse aí é embaçado também. Esse aí é...
Olha, eu mexendo na maçaneta. Olha, esse foi um dos mais loucos. Eu tô dando vários arrepios aqui dos lugares que a gente tá falando, né? Foi muito lugar, eu acho que foi um dos melhores manicômios que a gente já foi, né? Um dos melhores e um dos mais aterrorizantes mesmo. É. Teve experiência mesmo. E eu acho que é um dos maiores que entramos, né? Um dos maiores? É. Teve 3, 4 andares, né? Não foi 3 andares? Tem 4 andares isso daí. De dia. O que aconteceu de dia? Que é difícil, né? As coisas não, de dia. Pode acontecer as coisas de não, dia sim, mas é meio raro. Mas, e nesse aconteceu, não tinha horário, né? Porque mas a gente pensa só na noite, né? É. Porque a gente pensa que barulho de tarde é barulho de natureza mesmo, mas não é, né? Você tá mais com a mente mais focado, né? Mais aberto, assim. Aberto. Nada acontece de dia. Agora à noite a gente tá mais, tipo, que vai ficar mexendo à noite, andando de noite? Bicho não anda. É difícil ficar andando de noite. É. Pessoas, um lugar ainda mais assombrado aí. Se liga nessa porta, galera. Luz, né, A gente não mostrou, né? Isso. É, mas quem quiser a curiosidade de ver esse vídeo também, vou tentar colocar na descrição todos os vídeos, né? Esses lugares que ficar, né? Vai ser um trampo, mas eu vou colocar tudo certinho pra vocês aí, galera. Lembrando, a gente tem todo um procedimento que muita gente não sabe, entendeu? Aí, ó, sempre falando. Tudo, a gente tem toda uma crença que a gente faz. Tem muita gente que fica falando também pra gente, mas é pessoas que não assistem o canal, né? É. Pede licença, é o que mais a gente pede. Olha a cara dos dois, cara. Você acha que isso daí é combinado? Tomar banho. Olha a cara de assombrado dos dois, mas cara. Meu, a gente tá muito... Nada. Esse daí não foi na... Esse daí foi quando a gente tava fazendo... Não era a abertura do... Muro dos Escravos. Muro dos Escravos. Esse aí foi punk. Olha a cara dos malucos, velho. Entrando, né? Sim, com respeito. Isso, fazer uma abertura. Lembrando que esse Muro dos Escravos, se der tudo certo, a gente vai convidar. A gente vai voltar a gravar lá. Inclusive, tem uma média muito, muito foda aí que quer gravar nesse muro com a gente. Só vamos ficar sabendo depois, viu, galera? Sim. A gente vai levar alguém muito forte aí, né? Espiritualmente, né? Pra ajudar também a gente no que tá. Mas vamos deixar. Deixa em off. Aí é. Vai ser legal pra caramba, né? Vai ter muito conhecimento que ela vai passar pra gente. Mas se liga só na expressão desses malucos aí, ó. Sabe, entendeu? Atrás de tudo. Na abertura. Lembrando que é na abertura. E não tinha necessidade de... Logo no começo acontecesse isso daí, ó. Uma crença que a gente faz pra poder estar fazendo esse barulho. Esse canal no YouTube de investigação mexendo. Ah, cara, seus olhos quase estalou. Que miséria foi essa? Olha a cara dos malucos, velho. O que que a gente viu naquele dia? Não, isso daí, na verdade, a gente não viu, a gente escutou. A gente escutou. É porque... Ah, é verdade. A gente escutou o sussurro, as pessoas falando lá na frente do muro. É, porque a gente tá fazendo a abertura cruzilhada, né? Lembra? Não, mas não é... Não, isso daí não. Isso daí a gente tava escutando... A gente tava lá, escutando os escravos falar. Tava na esquina mesmo. Porque só lembrando que nesse dia aí, um vereador que é ali da região falou que relatavam pra ele que muita gente escutava os escravos conversar, escutava os barulhos das correntes, né? Eu lembro que ele escutou os cantos, né? Parece a gente escutou os cantos. É, escutou os cantos. Então foi esse daí mesmo, cara. Lembrando, esse local... Não é tem muito nada. Afastado, né, velho? Não tem nada de do lado. Tudo, cara. Cara de assustado, meu. Foi o melhor, né? Galera. Ó. Movimento atrás. Boa noite. Boa noite. Uma hora, o barulho. Respeito aqui, tá? Isso aqui. Tudo respeito aí, a gente tava com cagaço. Não passava mais faia ali, velho. Eu ouvi alguém cantar aqui, uma cantoria. Boa noite. Alô. Ah, e essa hora aí foi o... Captamos algo fantástico, uma espécie de anomalia, uma massa branca. É isso mesmo. Entrando no muro também. Várias vezes, né? Uma massa branca, né? É que... Não sei se vai mostrar aí, né? A gente tá aqui pra te ajudar. Ah, vai mostrar sim.
Olha lá, olha muito lá. Louco, né? Ele tá com respeito, respeito aqui. Passando. Nossa, o negócio é... Muito louco, né, velho? Aumentei o coisa, ó. Uma massa branca, não. Ele tá com respeito, respeito aqui. Na hora a gente não percebeu, né? Não, a gente não... Foi muito rápido. Tem coisa que a gente não consegue ver e tem coisa que a gente não consegue. Ouviu? As pessoas falando. Ouviu? Tem ninguém lá, velho. Tá escutando o cheiro? Tô escutando gente falar, cara. É. Que isso? Olha quanta gente conversando, cara. É, nítido. Pouco gente conversando. Algo ruim que não dá pra entender, né? Eles estão falando, mas... Tá uma prosa boa do outro lado. Tem ninguém aqui, ó. Apaga a luz pra ver o pessoal ver que não tem. Ó, tá vendo que tá no meio do nada. Tem gente conversando mesmo. A gente volta devagarzinho, vamos ver quem que tá falando. Eu ficava impressionado com esses negócios. Sim. Aí foi... Aí eu acho que não teve um real caso. Pode tentar. Aí, isso é embaçado, viu? Tchau, boa noite. Aí não teve muita... A gente foi embaçado pulando uns vídeos que... Porque não tem muita... Né? Foi na... Foi legal. Retrospectiva, porque foi conteúdo pro canal. Mas não teve o que... Esses outros vídeos que a gente tá reagindo mesmo... Teve, uma né? Uma anomalia manifestação muito manifestação forte e... Real. E não tem explicação. Um deles foi esse daí, né? Da porta batendo lá no... Esse daí foi embaçado. E a captação do... Acho que foi do primeiro... Ou de algo passando no microfone. Foi do primeiro... Vídeo algo que... Foi no ar, né? Mas a gente gravou vários antes de teste. Eu acho que esse daí foi o que a gente conseguiu pegar o... Só lá no... Os guardiões do... Não, esse daí já é outro. Esse daí já é outro. O terceiro. É, mas depois, galera, quem quiser ver, é um dos primeiros vídeos. Esse é um hospital em Tremembé, né? Muito cabuloso. Ó, pode ver que o K2 dava presença toda hora. É. Aqui, galera. O bom Jesus, que hoje em dia tá editado, né? Apesar que em um lugar que tem muito sofrimento também, né? Tem várias histórias, né? Aquela morreu... história, né? Da... Aí tinha um poço, né? Poço onde que descartava fetos, né? Tinha muitos abortos, né? Infelizmente, a gente fala... descartava, né? Como se fosse, né? Fosse um plástico, nossa, um objeto, foda. Mas... Imagine descartar um feto num poço. Inclusive, parece que tinha uma mulher que gritava aí dentro aí. A gente escutou ela falar no primeiro vídeo, né? Escutou ela falar, ela... E não foi em vídeo, né? É. Foi fora do vídeo antes de gravar. Foi fora do vídeo. Bem no comecinho. E teve alguém que esmurriou a porta. E parecia que alguém bateu a porta, né? E depois esmurriou a porta, como alguém tivesse indignado aí dentro, hein? É. E lembrando que nesse dia que quando esmurriou a porta, a gente recuou pra sair... E foi na época que fugiram, né, uns presos. Sabe o que tá vindo na minha cabeça aqui? E entrou lá, lembra? E a gente pensou que era a polícia. Sabe o que tá vindo na minha cabeça aqui? Alguém morreu ali indignado, né? Sim. Morreu com negligência médica. É, muitos aconteceram. Tava muitos, né, indignado e tá preso ali, entendeu? É. Tá vindo alguma coisa falar na minha cabeça aqui, né? Nesse local, negligência médica, né? Inclusive uma mulher que... morreu ali. Olha lá, tá vendo? Voz de mulher. E ela vinha sempre lá do fundo, né? Sempre do fundo. Porque ali é a lavanderia. Às vezes ela tá presa lá ainda, precisando de ajuda. Como é um lugar que a gente não consegue mais entrar? Uhum. Sim. Agora eu poderia, a gente poder voltar lá, como agora, né? Poderia ajudar no lado espiritual, tentar ajudar. Sim. Não, né? Não que a gente fosse conseguir, mas tentar, né? É. Aqui, preste atenção a seguir uma espécie de anomalia. Tenta materializar bem em frente da equipe e tenta de
Duas vezes em questão de segundos só, minha câmera consegue registrar um fenômeno raro, sobrenatural. Isso aí é foda. Qual foi esse daí? Esse daí foi do hospital, não? Deixa eu ver se é. Ah, nesse dia, mas foi bem pequeno, né? Esse dia foi mesmo. Foi bem pequeno, ele tentou. Esse hospital aí, como você falou, tem várias. Várias pessoas que acho que tá ali, que tá sofrendo, presa, que morreu, né? Na presa. Que não aceitaram a morte, né? Vocês não estão precisando de ajuda? Tá vendo? Foi muito rápido, mas deu pra captar, né? Tá vendo? Sim. Correndo. É, aqui, ó. Você pode ver. Ó, tá vendo? Bem aqui, ó. Preto, mas dá pra ver. Você pode ver que... Agora, prestando atenção agora nesse vídeo, dá a impressão que é uma criança. Tamanho de uma criança, né? É, que é... Forma pequena, né? É, forma pequena, ó. É. Parece os dois pezinhos ali, não parece? Sim. Segunda vez, ó. Tá vendo? Eu vou tentar materializar. É. Nossa, cabuloso mesmo, né? É, muito rápido. Eles não aparecem assim, né? Como se fossem outros canais, eles apareciam nitidamente de sapatinho, de roupa, né? É. Filmagem normal. Pode ver que é filmagem normal, muito rápido, tá vendo? Sim. Faz um barulho pra gente. Foi difícil captar isso daí porque eu fiquei vendo, né? Aí também foi cabuloso. Aí também foi cabuloso. Que aparece aí agora? Na parede, ó. Ah, tá vendo? Ah. E daí foi mais. Olha, foi rapidão, cara. Você viu? Como se estivesse saindo da sala, né? Muito rápido. Pode ver que não tem nada, ele aparece, tá vendo? É. É cabuloso. Foi esse dia que a escrita começou a passar mal, né? É, tem que tomar cuidado pra fazer esse tipo de coisa aí que... E não... É complicado. E mexe com energias muito fortes. Inclusive tem até dois, três canais aí que apareceu, parou de fazer, porque ficou atormentado, né? É. Não soube lidar depois, né? Colega nossa de longe também é lá no dia. E Feliz Natal a todos os inscritos aí, galera. Cara, Feliz Natal. E acabou, né? É isso aí. É isso aí. Espero que tenha gostado do vídeo. Se tem alguma coisa pra falar aí. Galera, se vocês quiserem ajuda, alguém da região aí do Vale do Paraíba precisar de ajuda aí da gente aí, só dá um toque pra gente aí. Não precisa gravar, né? Sim, lógico. Se alguém quiser. Precisar de conselho, né? Conversar com a gente também. Pode chamar no Instagram em direct aí, a gente vai aconselhar ou precisar de ajuda também, né? Sim. E é isso aí. E lembrando que isso daí não. Todos esses vídeos que a gente apresentou aí não é nada de brincadeira, não. Sim. Isso daí é real que aconteceu, a gente, né? Respeita demais o lado espiritual, porque não é brincadeira, cara. Se você fica. Começar a brincar é coisa séria. Você acaba se prejudicando do seu lado em geral da sua vida inteira. Assim, você acaba prejudicando em tudo que você for fazer, você acaba prejudicando. Então, por isso que você tem que levar o lado espiritual a sério. Vai mexer com isso daí? Estudem bastante. Não faça por querer visualizações no YouTube, por querer fama na internet, por querer... Fazer uma coisa que não existe. E às vezes acaba o quê? Você acaba fazendo uma coisa que não existe num local que realmente tem. E acaba fazendo o quê? Isso aí acaba prejudicando o lado pessoal, o lado profissional, em tudo, aí, né? E as coisas que tem lá acaba se intrigando com você e acaba fazendo você ficar ruim em um lado geral da vida, entendeu? É por isso que sempre deixa tudo. Um real. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado aí. Precisando de alguma coisa da gente aí, dos irmãos Caçador de Fantasma. Estamos à disposição, né?
Não temos dinheiro, mas... O resto a gente... O resto a gente dá um jeito aí. Dá um jeito, né? Beleza? Isso aí, espero que tenha gostado. Deixa aquele like, compartilha e... Quem não for inscrito, se inscreve no canal aí, né? Tanto no Irmãos Caçadores Fantasma como no Alpha Paranormal, tá bom? A gente vai começar a jogar um Cetic. E também... Ah, e lembrando que quem quiser... Quem quiser... Mandar vídeo, né? Mandar vídeo aí, mandar coisa que a gente quer que reagir, né? A gente vai reagir, né? Com todo respeito, com todo, né? A gente vai analisar o material para ver se realmente a gente vai analisar, entendeu? E não vai ser todo o material que a gente vai analisar. A gente vai selecionar o material primeiro, falar esse dá para analisar. A gente dá uma resposta até para a pessoa que mandar para a gente, né? Isso mesmo, mas tudo com respeito e honestidade, né? É. E é isso aí. Axé. Beleza? Pra todo mundo, né? Axé. E é isso aí. Bora pra mais um outro vídeo aí. Espero que tenham gostado. E comente aí também, galera, se vocês tenham gostado aí. Vocês querem que a gente reaja a vídeo, outros vídeos gringo? Sim. A gente pode até fazer um esqueminha aí, quem tiver reagindo, tiver compartilhando bastante o vídeo, reagindo bastante aí, a gente vai deixar o nome no final dos vídeos, né? Isso, até mesmo se ele quiser mandar um videozinho aí, curtinho aí, mandando um salve pra gente, a gente coloca no vídeo aí também, beleza? Dando a sua opinião, né? Esse vídeo é assombrado ou... Desassombrado, beleza? Beijo, um abraço e... Axé pra todos!